Mais um fogão que o Frank vai consertar. Olha aqui, dessa vez vamos trocando o registro ramal de um fogão Fogatti. 5 bocas. Esse aqui usa trava aqui, etc. Essa será colocada outra peça original, as outras são idênticas. Aqui está onde vai colocar a trava. E aqui são totalmente iguais. Olha. Agência 98131 47 metros no Brasília, região. Um abraço, até a próxima.